Oi, gente! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou começar a gravar o vlog do aniversário de um ano do Natan. Nós estamos muito felizes de comemorar essa data. Na verdade, ele vai fazer um ano, dia 5 agora de outubro. Hoje é dia 2, sábado. E a gente escolheu essa data porque fica melhor pra nossa família. E ninguém trabalha, né, hoje. Então fica bem tranquilo. E vai ser mais à tarde também. Então... esse horário ficou ótimo que a gente escolheu, vai ser 5 horas da tarde, então já fiz minha make, acabei de chegar de lá e eu amei. Nossa, tinha muito tempo que eu não me maquiava assim. O cabelo eu mesma arrumei, fiz um babyliss e depois eu vou trocar de roupa. O Natan está aqui. Quem tá fazendo aniversário? A gente vai comemorar seu aniversário, filho. Aí eu vou trocar a roupinha dele também. Ele vai colocar uma roupinha bem bonitinha, branquinha. E eu vou mostrar agora pra vocês os personalizados e os docinhos que eu já peguei lá. E eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Eu coloquei tudo aqui na mesa, que daqui a pouco a gente já vai pra poder levar. Mas ficou tão lindo, tão delicado. O tema é fundo do mar. Nossa, ficou muito lindo. Essas aqui são as Nutellas. A tartaruga. E é fundo do mar aquarela, então por isso que as cores são assim mais clarinhas. Olha que perfeição. Não, ficou muito lindo. Eu fiquei apaixonada quando eu peguei. Olha esse aqui com o polvo. Esse daqui com a baleia, gente, coisa mais delicada. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem. Olha que lindo. Olha que trabalho incrível. Ficou muito lindo. Aí aqui tem esses aqui também. Aí tá com o número 1 de um aninho dele. Aqui o caranguejo. Esse daqui. Olha que lindinho. Aí esse daqui todos ela colocou o número 1. Peixe. Acho que esse aqui é um outro peixe também. Ah, esse aqui é a baleia. Aqui. Que lindo. Ficou lindo, né? Aí aqui dentro tem doces, bombons, várias coisinhas. Essas caixinhas também ficaram incríveis. Muito lindas. Esse daqui é o desenho do painel. Aí ela conseguiu colocar aqui. Olha como ficou lindo, parece um aquário. Aí esses são todos iguais. E aqui essas caixinhas também ficaram muito lindas. Olha. Aí aqui ela colocou estrelinhas, tá vendo? Ai, ficou muito lindo. E o desenho do painel também. Nessas caixinhas, vou colocar aqui. Olha que lindo, a baleia. Aqui, ó, aí tem o desenho esses outros, da mesma caixinha. Eu nem vou pegar, muita coisa. Aqui, ó. E aqui, ai, ficou tão lindo esses, opa. Olha aqui, do polvo. Que delicadeza, gente. Ficou muito incrível, amei. Todo esse trabalho de papelaria. Esses personalizados ficaram muito lindos. Aqui, ó. E esse aqui tem o peixinho, olha que lindo. E aqui... tem os pezinhos pra colocar esses aqui que são chocolates. Vai ficar lindo na mesa. Quando tiver montado lá também eu mostro pra vocês certinhos. Aí aqui ela colocou o nome dele, Natan. Gente, ficou muito lindo. Olha que trabalho incrível. Esses aqui são chocolates, barras de chocolates. Aqui. Olha, todos ela escreveu Natan e colocou cada um desenho. Aqui, deixa eu pegar aqui. Olha que lindo. Caranguejo. E esse outro, deixa eu ver que desenho ficou. Ai, um peixinho azul, olha que lindo, escrito Natan. Não, muito lindo, lindo mesmo. E aí vai ficar muito lindo colocar lá na mesa assim, ó, um pezinho. Tá vendo? E aí chegando lá eu mostro certinho pra vocês como que vai ficar. De cá, os doces personalizados. Esse daqui, Natan, ficou muito lindo, olha, são pães de mel. Olha que lindo. Aí chegando lá a gente vai montar certinho o nome dele, que aqui tá tudo misturado, as letras. Mas olha que lindo que ficou. Gente, que trabalho incrível, né? Aqui os pirulitinhos de chocolate. Também, olha que lindo. Aí tem mais aqui, mais aqui. Aqui são trufas. Olha que lindo que ficou. Ela colocou algumas estrelinhas aqui. Achei muito lindo. Esse daqui é alfajor. Gente, olha que delicadeza. Ela colocou o desenho da baleia assim. Dá até dó de comer, né? De tão lindo. E por último, as maçãs do amor. Olha. Aí vai ficar assim na mesa. Olha que lindo. E o Natan tá aqui, né, Natan?
Você já arrumou seu cabelo? É, o papai tava arrumando o cabelo dele. É do seu aniversário. Ele fica louquinho pra pegar as coisas. É, meu amor. Depois é pegar, né? Olha, puxando. Então, esses aqui foram os personalizados. E aí, chegando lá, eu vou mostrar pra vocês certinho como que vai ficar na mesa. Aí, nessa caixa aqui, ó, de baixo, eu tava esquecendo de mostrar pra vocês. Aqui são os docinhos. Aqui tem leitinho com Nutella, brigadeiro, cajuzinho e doce de café, que é uma delícia. Olha que lindo. Todos bem padronizados as cores. Olha que ficou lindo. Eu amei. Então, chegando lá, eu mostro certinho pra vocês. Coloquei aqui o look que o Nathan vai usar. Vai ser essa camisa branca. Como tá calor, eu acho que eu vou dobrar ela aqui, tá vendo? Ela tem um botão, ele pode usar dobradinha. Ela é muito linda. Tem esse desenho de âncora. E aqui essa bermudinha. Também muito lindinha. Olha que linda. Tem os bolsinhos atrás, todo de branquinho. E vou colocar esse tênisinho aqui, que é muito confortável pra ele. E o suspensório. Olha que linda, é da cor, quase da cor do tênis, tá vendo? Daí vai combinar, vai ficar muito lindo. E aqui eu vou levar essa camisa aqui, reserva pra ele, né? Caso aconteça alguma coisa, sujar ou tiver mais calor, apesar que ela é bem fresquinha. Olha que lindinho essa camisa. E aí eu vou levar ela, que combina também com o shortinho branco, tá vendo? Que ele tem uns detalhes azuis. Azul, vai ficar muito lindinho. Então, daqui a pouco eu já vou vestir ele. De cá tá o meu vestido. Olha que lindo. Ele é todo longo. Tem essas manguinhas aqui, mais princesa. E tem um elástico na cintura e aqui tem esse babado. Foi o que eu mais gostei nele. Eu vou vestir e depois vou mostrar pra vocês certinho. E vou colocar essa sandália nudezinha. Eu até separei aqui pra me poder calçar. Ela é muito confortável e tem esse saltinho. Nem parece que tá de salto. É um saltinho menorzinho. Com criança, né, tem que ser salto assim. Então eu vou vestir e mostro pra vocês. Já estou pronta, troquei aqui de roupa. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aí o vestido tem essa manguinha princesa. Faz a cinturinha com elástico e o babado embaixo. Ai, eu amei. Eu achei que ficou lindo com a sandália também. E ele é bem fresquinho, porque tá muito calor aqui. Na nossa cidade tá muito calor. E aí, esse vai ser meu look de hoje. E eu não falei pra vocês, né, onde vai ser a festa. Não vai ser aqui em casa. A gente vai fazer no salão de festas, lá no condomínio onde a minha irmã mora. E aí a gente alugou lá e achou melhor fazer o aniversário do Nathan lá, porque tem mais espaço, as mesas, então vai ficar bem mais bonitinho também. Então o pessoal já ia pra lá montar a mesa, os balões. Então eu acho que a hora que a gente chegar vai estar praticamente pronto. Eu só vou ter que colocar mesmo os personalizados na mesa, porque eu não levei antes pra moça colocar, mas vai dar certo. Então agora a gente já vai aqui arrumar o Nathan, que tá aqui. Fala oi, pessoal! É, eu vou comemorar meu aniversário, eu tô muito feliz. Eu vou tomar um banho. É, vai tomar um banho agora, né? Papai arrumou o cabelo, mas ele vai tomar um banho, vai lavar o cabelinho. Ei. E vai trocar de roupa e ficar lindão. É? Vai ficar lindão. Ei. É o elefante. Ei. Mostra o elefante que você gosta. É aquele? É? Ei. É, é o elefante, ei, meu amor. Ei. Vai. É o elefante. Ei. Você gosta dele? É, legal, né? É, você tava papando? Ah, você tá dando papar pro elefante. Você vai morder ele? É? É, agora a gente vai tomar banho, né? É, tomar um banho. Então vou dar um banhozinho nele. Ele tirou as duas sonecas hoje, sonecas longas de 1h30. Nossa, foi muito bom, porque ele descansou e ó, tá super elétrico. Então não vai ficar enjoado no aniversário. Isso é muito bom, né? Então vamos tomar um banho? É, tomar banho, né? Refrescar. Ficar bem bonitão. O Thiago e o Nathan também já tá pronto, né? Os dois de branquinho. Olha, o Nathan, que príncipe. Mostra pro pessoal, filho, seu look. Aqui, ó. Olha. Ai, ficou muito lindo. Ele não quer até não, mas olha, dá pra vocês verem. Ficou lindinho demais. Deixa eu ver atrás, Nathan. Segura ele, amor. Cuidado. Ai, que gracinha, gente. Ficou um príncipe, né? Vamos. Bonito. Agora a gente já vai, né? É. O papai também tá de branquinho.
Só a mamãe de azul. Vamos? Vamos. Já chegamos aqui no salão agora e tá tão lindo. Eu já vou mostrar pra vocês. Falta só colocar os personalizados. Gabriel tá aqui, né? Oi, oi gente. Pessoal. E aqui tá a minha mãe, que já chegou também. Oi, gente. É a babá do Natan, bem? Né? É a babá. É a bobó. É a bobó do Natan. É a bobó, né? Fala oi. Mas agora vai ficar de babá do Natan. É, meu bem. Ele tá olhando as bexigas e tá... É, empolgado, mas aí ficou tão lindo, eu amei tudo e aqui as mesas também. E eu vou montar agora os personalizados aqui em cima pra poder organizar certinho. Olha aqui o bolo, mostrar pra vocês, ficou tão lindo. Olha que lindo o bolo, ficou muito lindo. E aí o tema é esse da aquarela, é, fundo do mar aquarela. Eu achei que ficou muito lindo, lindo, lindo mesmo. E aí a hora que a gente colocar as coisas aqui vai ficar mais lindo ainda. E aí eu vou mostrando pra vocês. E aqui são as mesas. Vai ser só a nossa família, como eu falei pra vocês. Então a gente montou aqui 4 mesas com as taças. Eu quis não cor azul pra combinar com a decoração. Olha como ficou bonito aqui o salão. Ficou muito bonito, né? E aí o prato é de peixinho pra combinar também os sopás. Olha que lindo que vai servir. A gente também vai arrumar aqui a mesa do salgadinho, sanduichinhos também. Vou colocar tudo aqui nas tábuas pra ficar bem arrumadinho. Pronto, já consegui organizar, ela me ajudou por vídeo, como vocês viram, né? Então me auxiliou demais. E agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou a decoração. Aqui ficou esse móvel aqui, escrito Natan, com o número 1. Olha que coisa mais linda. Nossa, ficou muito delicado. Aí que coloquei esses balões aqui, ó. Os bubbles, que dá um charme na mesa. Ali o painel, aqui o... painel orgânico de balões também. Ficou incrível, muito lindo. E aqui a mesa. Olha que linda que ficou. Os personalizados, a maçã do amor. O bolo ficou muito lindo. Combinou muito com a decoração, tudo. Aqui o nome que eu mostrei pra vocês. Natan. Ficou muito lindo os pães de mel, né? Os alfajores ali, as trufas. Olha as Nutellas aqui. Ficou tudo muito lindo. Aí aqui a gente colocou mais docinhos também. Aqui os personalizados. Fica assim, ó, em pezinho, tá vendo? Os bombons ali mais personalizados. Daí ficou assim, ficou incrível, eu amei. Ficou muito lindo mesmo. Thank you.
aqui as mesas. A gente resolveu colocar as outras ali, a outra ali, né? Pra ficar mais perto, as quatro. E aí ficou as taças. Vou mostrar bem de pertinho pra vocês verem. Olha, esse centro de mesa. A gente colocou marshmallow aqui. A taça azul com o prato que eu mostrei pra vocês. Nossa, ficou muito lindo. Ficou incrível. Olha como combinou com a decoração. Ficou ornando. Nossa, ficou demais. Eu amei mesmo. E ali também tudo igual, os centros de mesa. Aqui já tiraram as taças pra beber, mas ficou assim. Lindo, né? Aí a gente vai colocar os salgados aqui nessa mesa, nessas tábuas. Olha que lindo. Parece madeira. E aqui de vidro, tá vendo? Esse aqui de porcelana, muito lindo, né? E aí vamos servir aqui os sanduichinhos e vou pegar os salgadinhos também. Então a gente vai colocando aos poucos e o pessoal vai se servindo. So really you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, yeah. You're over it, I've been done. We're so toxic, can't get enough. Go and say it like a mantra. You know what you want, do ya? Agora é a vez do Natan comer. A gente vai jantar pra ele: arroz, feijão, carne salada, banana e abóbora de milho, né, Natan? Olha que ele tá de fome. O nosso é salgadinho, né, Gabriel? O meu, ó. Só salgado. Meu e do Nivaldo é só salgado. Aí o Natan come salgado. Eu como papado, né? Tudo salgado. Vamos engordar. Take your soup, baby, left. And I get to take. Take your soup, baby, left. Faz uma oração pra nós, mãe. Agora? Bora! Pai nosso que está no céu. Não. Maravilhoso Deus e grande Pai. Nós te louvamos. Nós te glorificamos. Nós te exaltamos por este privilégio de estarmos aqui comemorando o primeiro aniversário, meu Deus, do nosso neto Natan. Meu Deus, nós só temos que te agradecer, te louvar, te bendizer por tudo quanto o Senhor tem feito por nós. Continua, meu Deus e meu Pai, com suas maravilhosas mãos estendidas, abençoando, meu Deus e meu Pai, a cada momento mais, a vida do nosso neto Natan. Toma nas tuas mãos esta criança, meu Deus. Continua abençoando de uma forma maravilhosa e especial. Pai, nós te pedimos o nome de Jesus. Toda a nossa família, meu Deus, a irmã Milena, o Tiago, toda a nossa família, meu Deus, que o Senhor continua com as mãos estendidas, abençoando a todos nós. Muito obrigado por tudo, por este tão grande privilégio, por esta nobre oportunidade de nós nos encontrarmos aqui neste lugar, comemorando, meu Deus, o primeiro aniversário do nosso neto Natan. Muito obrigado, meu Deus, em nome de Jesus. Amém, Senhor, graças a Deus. Olha lá, quem puxa, parabéns. Parabéns a você. Oh,
Ai. Heitor, tem alguém se ajeitando ali no ventilador? Vem cá, papai, vem. Elanda. Devagar. Dá uns 10 passos sozinho. Qualquer coisa não é dele. É? É. Deixa ele brincar, tadinho. Olha aqui. Vamos brincar. Vocês vão levar ele pra dar. Aqui é detalhe, tem como? Vocês que sabem. Tem mais, velho. Tá com o você não vai ficar? Não. Tem mais, velho. Não, não. Não tem como. Tem amor, né? É? Tem que dar uma olhada no meu filho. Tem não. Mostra pra ele o presente. Presente, ó. Ó o presente. Vamos abrir. O que que você ganhou, Nathan? Conta pro papai. Você ganhou um presente, meu filho. Meu filho. Mas que beleza. Tá duro, peraí. Vamos abrir. Você gosta de presente, meu filho? O que que tem aqui? Qualquer coisa, você rasga o saquinho, amor. Pois é. Mas é... Aí, agora vai dar certo. Olha. Olha. Olha o presente, meu filho. Nossa, mãe, que beleza, meu filho. Você gostou, meu amor? Que gracinha, Nathan. Você ganhou um presentinho. Você tá brincando com o balão, Natan? Você gostou desse, filho? Deixa a mamãe ver. Você gostou? Desse? É, meu bem, é legal. Fim de festa, o pessoal tá organizando ali o salão. E olha como que é bonito aqui, à noite. Aí as piscinas, o pessoal tá ali, ó, brincando. Mas é bem bonito aqui. E olha, o salão é bem ali, ó. Olha como ficou bonita a decoração. Eu e o Natan estamos aqui fora.
Né, meu amor? Ah. É, fala assim, a gente veio pegar um arzinho, ah. Olha que gostoso. Ah. É. É, ó, o capim, meu bem, a grama, né? É, a grama, ó, ele tá mostrando a grama. É, fala assim, acabou minha festinha. É. Você ficou feliz? É, meu amor, daqui a pouco a gente vai embora. Aí eu brincar um pouquinho com ele aqui fora. Porque, nossa, tá muito calor mesmo, estando já à noite. Já é quase 8 horas da noite. E aí eu vim cá tomar mais em coelho. Eu nem vim aqui fora, fiquei só lá dentro, organizando as coisas do aniversário. Mas ele tá achando bom, ó. E ele amou. Foi muito bom, né, filho? Você cantou parabéns? Fazendo graça, né? Chegamos em casa agora e eu tô, ó, até com vocês já tá saindo. Já vou tirar também essa make, tomar um banho. Já são quase 10 horas da noite, se eu não me engano. Tô sem relógio aqui. Mas foi muito bom o aniversário dele. Foi do jeitinho que eu queria, tudo. Nossa, é tão bom quando tudo dá certo, né? Tava tudo muito gostoso, os doces, salgadinhos, tava muito delicioso. Então eu gostei demais, ficou tudo muito lindo. E foi muito bom a gente comemorar um aninho do Natan, né? Foi muito especial pra gente, então vale muito a pena sim, aniversário. A gente aproveitou, comemorou e agradeceu pela vida dele, né? E estamos muito felizes com a festinha. Foi cansativo organizar, mas no final deu tudo certo. E eu fiquei muito feliz. E aqui, ó... Trouxe só esse balão aqui, de número 1. Ai, que lindo esse móvel. E esse aqui, ó, que é o bolo que o Natan gostou de brincar. E eu trouxe só um que tava amarrado pra ele poder brincar amanhã. E aquele lá, ó, é do ensaio do Smash The Cake dele. Olha, gente. Agora que começou a murchar as bolinhas. Aí eu tinha trazido pra cá também. Então tá com dois balões aqui. Depois eu quero tirar algumas fotinhas com ele. E eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar o vlog do aniversário de 1 ano do Natan. Gostei muito também de gravar pra vocês acompanharem com a gente. Então é isso. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!